Bom dia! Bom dia! Eu sou a Nana e ajudo mulheres a fazer patchwork e ter uma vida mais criativa e equilibrada, ainda que nunca tenham costurado. Se você chegou agora, você então está na live de aquecimento da jornada patchwork do zero. Essa é uma série de vídeos que eu faço de segunda a sexta-feira, às 8h30 da manhã, para a gente conhecer os atalhos que levam a gente mais rápido a fazer patchwork e ter uma vida criativa e equilibrada, ou então os obstáculos que impedem muitas vezes a gente de crescer, a gente de desenvolver uma arte que faz tão bem para a nossa vida. Nosso tema de hoje é tecnofobia. Por que que eu resolvi trazer esse tema hoje? Porque a gente se viu obrigado de repente a fazer quase tudo pela internet. E tem muita gente com dificuldade. E às vezes isso bloqueia você, bloqueia o teu desenvolvimento, bloqueia possibilidades de você conhecer outros caminhos porque você tem tecnofobia. Já ouviu falar disso? Tecnofobia? Então vou te falar o que é tecnofobia. E eu espero que você fique comigo até o final desse vídeo, porque a gente vai falar o que é tecnofobia, como você pode superar isso, o que que ter essa tecnofobia causa no seu dia a dia, e quando você supera, quantos benefícios você pode alcançar. E eu vou te dar um passo a passo no final para você destravar essa fobia que você pode ter com a tecnologia. Eu aqui já te falei o que é tecnofobia. Tecnofobia é quando a gente tem assim uma restrição, uma aversão tão grande às coisas tecnológicas que a gente simplesmente não consegue romper essa barreira. A gente entra em pânico, a gente fica paralisado. O que é estar paralisado? É você simplesmente não se movimentar. Não é se movimentar devagar, porque muitas vezes a gente tem uma certa dificuldade com a tecnologia, a gente tem dificuldade com as coisas de internet, mas vai devagar, vai aos trancos, faz errado, faz certo, mas vai. De pouquinho vai. Isso não é tecnofobia. Tecnofobia é quando você simplesmente paralisa. Você deixa de fazer alguma coisa que é importante para você porque você não consegue, ou na sua cabeça você acredita que não sabe lidar com a tecnologia. Isso é muito complicado, porque nos dias de hoje que a gente tem esse distanciamento, a gente se viu obrigado a fazer as coisas de uma forma digital. Então a gente precisa romper. A gente precisa melhorar essa nossa relação com o digital. Por quê? Porque a gente não sabe quando volta. E esse é um caminho, na verdade, que não tem retorno. As coisas vão se avançando, as coisas vão se aperfeiçoando, digitalmente, e a gente não consegue voltar para trás. Bom dia, Marisa. Bom dia, Isa. Bom dia, Marina. Para quem eu tô conseguindo, para vocês terem uma ideia de assim, de como o digital às vezes prega peça na gente. Eu, por algum motivo, meu Facebook desabilitou os meus comentários, meninas, e eu ainda não consegui parar para resolver. Eu não sei como resolver isso, mas eu vou atrás, eu vou procurar resolver. Entendeu? Então, assim, é para todo mundo, é difícil para todo mundo, é novo para todo mundo. Então, primeiro, o que te para, o bloqueio é quando você simplesmente deixa, abre mão de alguma coisa boa para você, porque você não consegue lidar com a tecnologia. Agora, como que a gente supera isso? Quem é minha aluna, quem me segue, quem tá comigo há bastante tempo, sabe da nossa lei máxima: feito é melhor que perfeito. Isso é para tudo que você for fazer. Então, se você tem
problema com tecnologia, você não sabe a diferença entre Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn e sei lá o que mais dos zins da internet? Fica calma. Isso acontece com você e 99% das pessoas, tá? Então, saiba que você não está sozinha. Saber que você não está sozinha já é o primeiro passo para você não se paralisar. Segundo, hoje em dia, cada vez mais a tecnologia, a internet, o digital, ele é mais intuitivo. A cada dia a tecnologia está mudando para que tornem as coisas mais intuitivas. Então, isso é um ponto positivo para você. Cada vez mais o seu celular, ele tem ferramentas que são nativas, que a gente chama. Quando você compra, ele já vem com o dispositivo do WhatsApp, por exemplo, já vem com o dispositivo do Google, já vem com o dispositivo da Play Store, que é a lojinha que a gente baixa os apps para entrar em algumas plataformas que ligam a gente mais facilmente ao nosso à empresa, aos caminhos que a gente quer. Por exemplo, vou te dar um exemplo aqui. Você tem o app da Magazine Luiza. Ao invés de você ter que entrar no site, você ter que procurar o site na internet, primeiro você tem que encontrar o navegador, que é o Google, daí tem que colocar. Esses passos todos foram encurtados quando você simplesmente baixou o app da Magazine Luiza no seu celular, apertando o botão, já está lá no ambiente virtual da Magazine Luiza. Então, isso é uma boa notícia. Cada vez mais a tecnologia, ela vai ficar mais fácil para você, mais intuitiva para você. Mas tudo bem, já entendi que está ficando mais fácil, mas ainda assim para mim é difícil. Então, como que eu supero? Vamos lá. A gente tem alguns passos para você superar. Primeiro, você tem que entender que a dificuldade é para todo mundo, e isso eu já falei, né? Então você não está sozinha. Eu digo, e eu aprendi isso, que nós somos a média das pessoas que nos cercam. O que que é isso? Se você vive cercada por pessoas que não se movimentam muito na internet, que não navegam muito na internet, é normal que você se sinta perdida, porque você é a média das pessoas que te envolvem. Por quê? Vocês conversam sobre isso, vocês trocam ideias sobre isso. Bom dia, Lucir. Bom dia, Carla. Então, o que acontece? Você troca ideias sobre essas informações. A Lucir me solicitou participação. Manda um ok, Lucir, se quiser participar mesmo, que eu abro para você, tá bom? Então, o que acontece? Se ninguém à sua volta mexe com tecnologia, mexe com a internet, mexe com as mídias sociais, é normal que em algum momento você se sinta perdida. Então, uma das coisas que você pode fazer para superar isso é conviver mais com pessoas que mexam nas mídias sociais, para que você se sinta mais amparada. Outra coisa é pedir ajuda. O que é isso? Tem dúvida? Pergunta. Tem dúvida? Solicita manda uma mensagem, manda uma pergunta, procura no YouTube, tem muito tutorial. Ai, eu quero saber como que eu mudo a foto do meu perfil e eu não sei. Você vai no YouTube, o YouTube é uma ferramenta hoje extremamente poderosa em relação a tutoriais. Assim como eu, muitas pessoas deixam conteúdos na internet para que a gente possa se movimentar melhor nas mídias sociais, para que a gente possa se comunicar melhor, que a gente possa ter uma vida mais prática. Então, os tutoriais da internet, para algumas situações dessas, são bem interessantes também. Outra coisa que eu queria falar com você é que quando a gente faz parte de uma comunidade, quando a gente faz parte de um grupo que tem o mesmo objetivo, isso fica mais fácil. Que aquilo que eu falei de você ser a média das pessoas que te cercam. Então, se você
estar num grupo de pessoas que tem o mesmo objetivo que você. Por exemplo, você gosta de patchwork e você quer fazer patchwork. Mas você não entende nada de tecnologia, agora você tem que seguir a Nana pela internet, pelo Facebook, pelo Instagram, e você não sabe como fazer. Ok. O que eu te sugiro? Entre num grupo em que as pessoas também têm esse mesmo objetivo. Porque quando a gente tem objetivo em comum, a gente troca ideia ou a gente se ajuda com mais entusiasmo. O que eu quero dizer com isso? Se você pergunta para uma pessoa, imagina só você perguntando para o seu filho, para sua neta, para o seu amigo adolescente que quer ficar batendo papo na internet, que quer fazer outra coisa, que quer fazer jogo, tá? Quer jogar no videogame, você fica perguntando: escuta, me ajuda a trocar a foto de não sei aonde? Ele vai te ajudar, entendeu? Então você se cercou da pessoa que não tem o mesmo objetivo que você. E daí a sensação de que você, eu nunca vou conseguir porque ninguém quer me ajudar, aumenta. Mas é porque você está indo para o caminho errado. E a gente, nós somos nossos próprios sabotadores. Por que que eu falo isso? Porque a gente já vai armado, né? Já, mas essa coisa de internet é muito difícil. Eu sou do tempo que a gente conversava, eu sou do tempo que mandava carta, eu sou do tempo em que as pessoas visitavam umas às outras. Eu sou do tempo que eu ia para a escola estudar. Eu não aprendia pela internet. Eu conversava com o professor ali do lado, tete a tete, ele pegava na minha mão. Mas, se você continuar com esse pensamento, o que acontece? Você tá se boicotando você mesmo. Você mesmo tá impedindo o seu crescimento. Por que que uma criança aprende muito rápido? Eu vejo. Minha filha, de repente, agora foi no final de março, começo de abril, a escola já implementou o EAD, que é a educação à distância, né? A gente não sabe quando vai voltar. Ela tem 9 anos de idade, ela está no terceiro ano do ensino fundamental, ela não pode perder aula, né? Ela não pode perder o ano. A escola já fez a plataforma, a gente já tinha um caminho meio digitalizado nessa escola, mas era assim, eu lá dentro da escola, com apoio do professor, com apoio do coordenador. E de repente tudo ficou digital, eles fizeram os caminhos, ela não me pede mais para ajudar a entrar, ela entra, faz as tarefas, printa, manda, resolve, acessa a plataforma de inglês, acessa a plataforma do negócio à vela, como chama? Da nave à vela, que é um projeto de construção. Eu esqueci o nome. Como que é, Vlá? Não é tecnologia, o projeto do nave à vela? Enfim, é um projeto de mecânica, que ela tem que criar coisas. Imagina, ela tem que fazer isso pela internet. A professora falando e ela criando. E aí, ó, sem problema. Eu ajudei, eu auxiliei, ela que tá começando agora, acho que umas 2 vezes. Por quê? Porque ela não tem esse bloqueio. Para ela é uma motivação, coisas novas, coisas diferentes, coisas que desafiam a curiosidade dela. E com o passar do tempo a gente vai perdendo essa essência da criança. Então, por que que a gente vai perdendo? Talvez porque a gente tenha muita coisa para pensar, muita coisa para fazer, mas no final das contas, porque a gente vai deixando de acreditar na gente mesmo. A gente vai deixando de apostar na gente mesmo. A gente fica tão no automático. Já aprendeu a andar, já aprendeu a falar, já aprendeu a escrever, já aprendeu algumas coisas, então agora eu tô no automático. E voltar a aprender, voltar a quebrar barreiras, voltar a se permitir algumas coisas faz parte de você vencer a sua tecnofobia. A fobia de quase tudo, né? Então, o que eu falo para vocês é que quando a gente se permite fazer isso,
A gente tem uma grata experiência. Vou te dar um outro exemplo agora de nada disso de tecnologia, só para você entender que os bloqueios mentais, eles acontecem em todos os níveis. Há uns quatro, uns, não, quatro não. Há uns, sei lá, uns 6 anos atrás, a gente comprou um jet ski aqui em casa. E a gente teve que aprender, tirar carta, tirar raiz, tirar toda aquela coisa. Na teoria, ó, chuchu, beleza. Fui lá, estudei, resolvi, fiz a prova. Ah, teoria tá tudo lindo, né? Ok, era hora de cair na água. A primeira vez que eu andei de jet ski, era uma coisa que eu não fazia, era uma coisa que, assim, eu já tive um acidente. Amor, mexe não. Eu já tive um acidente na água, um acidente feio, que eu quase perdi a minha perna. Então, para mim, a água não era assim tão amiga, tão amistosa. E daí, o que aconteceu? A gente foi fazer as aulas, a gente sempre anda de colete, né, que é a nossa segurança. E num determinado momento, a gente tem que fazer algumas manobras. E eu tava com meu marido na represa e ele fez um cavalinho de pau e eu voei. Eu voei do jet ski. E quando eu voei do jet ski, caí na água, porque daí eu não tive assim a possibilidade de pensar, ai, será que eu vou cair? Não, não faz. Não, ele fez e deu o zerinho lá e eu voei. Quando eu voei e caí na água, foi tão gostoso, mas tão gostoso, porque eu tava com colete, então eu caí na água e estabilizei. Eu não tive aquele pânico. E eu percebi que aquele medo que eu tinha de cair na água, aquele medo que eu tinha, e se a hora que eu for cair desse jeito, subida tá fácil, né? Que você sobe mais ou menos da areia, com o pé no fundo da represa ou no fundo da praia, e vai indo devagarinho. Mas e aí quando você tá no mar, você tá no meio da represa? E se cai desse negócio? Eu ficava pensando, né? E se cai desse negócio? O que que eu vou fazer? E eu só sei que eu voei, caí na água e, como eu tava de colete, eu caí e já subi e fiquei flutuando na água. Eu tive uma sensação indescritível de liberdade. Foi delicioso. Imagina, né? Daí eu queria que ele desse cavalo de pau toda hora. Toda hora. Então, assim, isso para dizer, num outro contexto, que muitas vezes a gente tem uma certa resistência, a gente tem um certo medo, a gente tem uma certa imagem de alguma coisa que a gente desconhece e que quando a gente descobre, fala, nossa, era fácil assim? Pô, olha que gostoso! Eu assisto a aula, daí eu tenho dúvida, eu volto de novo. Daí eu assisto e volto de novo. Daí eu quero, por exemplo, ver aquele passo de um outro projeto que eu vou refazer. Você vai lá e tá lá disponível. Então, de repente, você percebe que ter aula online, até que é legal, ter aula online tem suas vantagens, fazer as coisas no mundo digital traz seus benefícios. Então, quando você olha para aquilo que te faz bem, o medo ele diminui. Outra dica que eu vou dar para você é: quanto mais você foge daquilo que você quer fazer, mas você tem um desconforto, mais isso cresce. O que eu quero dizer com isso é: se você tem problema de lidar com a tecnologia, se isso é desconfortável para você, quanto mais você pensar que é desconfortável, mais desconfortável se tornará. Porque a gente tem o poder, ainda que a gente desconheça, a gente tem o poder de intensificar aquilo que a gente coloca energia. Se você coloca energia, se você pensa, se você vibra, numa dificuldade, aquilo se torna mais difícil, porque você está colocando energia naquele pensamento, no pensamento de que é difícil, de que você não consegue, de que tecnologia não é para mim, Laurinha, tecnologia não é para mim. Então, quanto mais você gasta seu pensamento, você dedica seu pensamento nessas coisas,
mas elas se tornam maiores na sua vida. Então, essa é daí é uma dica mais de mentalidade mesmo. Outra coisa é que sempre muda, tá? Então, às vezes você pede para uma amiga te ajudar, ela te manda um caminho e você olha e é outro. Eu digo isso porque, por exemplo, para mim foi sempre muito difícil fazer as páginas que eu libero para vocês se inscreverem, essa parte de programação. Para mim sempre foi difícil isso. E quando eu resolvi trilhar esse caminho digital, eu falei: não, não tem jeito. Eu até tentei delegar pro marido, delegar para um, delegar ninguém, mas todo mundo me deu de volta. Todo mundo me devolveu a função. E daí eu falei: quer saber? Eu vou resolver, eu vou procurar ajuda, eu vou pedir ajuda e eu vou resolver essa parada. E eu resolvi. E hoje o que eu demorava uma semana para fazer, eu demoro um dia. E daqui a pouco o que hoje eu demoro um dia, eu vou demorar 2 horas. E assim vai ficando mais fácil. E assim é mais fácil tudo na nossa vida. Por quê? Até hoje, às vezes eu tenho algumas dificuldades. Se você já caiu, se você já fez uma página de captura, talvez em algum momento você fala: ah, não consigo fazer inscrição porque o link corrompeu. Às vezes acontece. Então eu vou lá e tenho que arrumar. E eu peço para que vocês me deem esse feedback para eu poder arrumar e agradeço muito quando isso acontece. Porque ainda não tá perfeito, mas eu tô caminhando, entendeu? Porque feito é melhor do que perfeito. Então pensa nisso. Essa é a lei, é a regra de ouro para sua vida, para tudo. Não é só para sua dificuldade com as mídias sociais, né? É para tudo. Feito é melhor do que perfeito. Ok? O jeito errado de você conseguir auxílio, eu até já te dei uma dica, né? Você pedir para aquele adolescente mal-humorado te ajudar. Não vai rolar. Não vai rolar. Entendeu? Você pedir para alguém que tá com pressa, que tá sem paciência, que não faz o que você faz. Então, como que para a pessoa é importante subir uma foto no seu Instagram? Se ela nem olha pro Instagram dela. Então, se cerque, procure estar perto de pessoas que façam a mesma coisa que você. Procure suporte nesse grupo de pessoas. É muito importante. O que que eu percebo que assim, as pessoas se desmotivam? Porque muitas vezes você segue, você acompanha perfis, acompanha trabalhos de pessoas que dão um ótimo tutorial, que fazem um ótimo vídeo, mas que não te dão suporte. Entendeu? Então, se você não tem suporte, cada um tem o seu momento da sua jornada, cada um tem a sua dificuldade. E daí, se você expõe a sua dificuldade e ninguém te ajuda, você se sente perdida. Então, priorize os locais, ainda que sejam pessoas que tenham um número menor de seguidores, ainda que sejam pessoas que não tenham tanta exposição na mídia social, mas se ela te dá um suporte, se ela te acompanha, se a comunidade que você está junto participa com você, é sempre um lugar mais produtivo do que um canal, do que um espaço em que você tem informação, mas você não tem essa troca. Nesse momento, essa troca é importante. Tá? Outra coisa que eu queria deixar claro para vocês é que muitas de vocês vão ter dificuldades nessa jornada. Muitas de vocês vão ter dúvidas nessa jornada. E para isso a gente criou uma comunidade que chama Jornada Patchwork do Zero. É uma comunidade no Facebook. É uma comunidade que a gente vai fazer para quem se inscreve na Jornada Patchwork do Zero. E nessa comunidade eu vou ajudar vocês no que eu puder. É uma jornada 100% gratuita, é online. É um momento para vocês descobrirem o porquê que vocês gostam do patchwork, o que que o patchwork tem de benefício para vocês, como vocês podem ter uma vida mais criativa e mais equilibrada fazendo patchwork, e para a gente ter esse espaço de troca. Então, eu gostaria de convidar vocês, para quem quiser
fazer parte dessa comunidade que vai ter um tempo de duração limitado. Não é uma comunidade que vai ficar aberta. Eu já tenho a minha primeira colcha de retalhos, que é uma comunidade aberta, mas essa é especialmente para a jornada Patchwork do Zero, para essa semana que eu vou fazer de conteúdo para vocês, tá? Então você busca lá o grupo no Facebook chamado Jornada Patchwork do Zero, e se você não quiser, tá tudo bem também, tá? Se você quiser procurar outro caminho, eu tô te dando uma possibilidade de você quebrar algumas barreiras que te impedem de seguir adiante, porque não adianta nada falar e não ajudar, não adianta nada falar e não dar um caminho, né? Então a minha forma de contribuir para vocês abrindo essa comunidade, convidando vocês para participar. É um grupo fechado, então você tem que solicitar a participação, tá? É só para quem realmente está comprometido e essa é a última palavra que eu quero te falar para vocês: comprometimento. Quando a gente se compromete em fazer alguma coisa, quando a gente se compromete com a gente, aí a coisa fica mais fácil, porque a gente se determina a fazer acontecer. Quem quer faz, quem não quer dá uma desculpa, né? E por isso eu fiz uma comunidade para ajudar vocês. Então fica essa dica. Amanhã eu vou falar de um atalho para deixar essa jornada mais fácil, mais intuitiva para você. Então amanhã a gente tem o nosso encontro marcado às 8h30 da manhã. No Facebook, no Instagram, vou tentar resolver essa questão do Facebook e dos comentários, tá? Mas se por acaso eu não conseguir responder no ar, não fiquem tristes, eu respondo depois, tá bom, meninas? Eu estou com vocês. E faço o convite para você participar da minha turma no Telegram, Turma da Nana. É fácil, é só você entrar no seu aplicativo de app do seu celular. Baixar, lembra igual do Magazine Luiza? Eu tenho Turma da Nana aqui no meu Telegram. Você baixa lá o Telegram, é barato. É barato, não, é de graça. Eu pensei na Magazine Luiza. É de graça, é oficial e é seguro. Então, baixa o Telegram, clica no Turma da Nana. Se inscreve, o canal é aberto para você. A gente também tem um canal da Jornada Patchwork do Zero, mas quando você chegar lá, eu te dou todas as instruções e vem comigo, porque a gente junto, a gente vai mais longe. Beijo da Nana!